A Nomad, uma ponte que permite o envio de tokens em diferentes blockchains, sofreu um ataque na noite dessa segunda-feira e, de acordo com o perfil oficial da plataforma, os invasores roubaram US$190 milhões em tokens da ponte, um valor que corresponde a US$980 milhões em valores atuais. Mas vamos entender o que aconteceu e as dimensões disso para os usuários. Fala galera, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto e o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, como resultado desse hack, a Nomad perdeu praticamente todos os seus fundos com o ataque. A equipe da ponte confirmou a ação e disse que está investigando o caso. Avisamos as principais empresas de inteligência e forense de blockchain e agora estamos conduzindo uma investigação. Notificamos as autoridades e estamos trabalhando 24 horas por dia para resolver a situação e fornecer atualizações. O nosso objetivo é identificar as contas envolvidas, rastrear e recuperar os fundos, disse a equipe. Com o caso da Ronin, o mercado de pontes experimentou seu terceiro ataque hacker de grandes proporções desde abril e nas três ações os hackers conseguiram roubar cerca de US$1 bilhão, ou cerca de R$6 bilhões. E para quem não sabe, as pontes são instrumentos que oferecem praticidade ao mercado de criptomoedas, já que permitem a transação entre diferentes redes. Mas os episódios de ataques têm jogado uma nuvem de desconfiança a respeito da segurança dessas aplicações. As pontes normalmente funcionam bloqueando tokens em um contrato inteligente criado numa blockchain, e em seguida elas recriam esses tokens de forma embrulhada em outra cadeia, facilitando a transação. Por exemplo, tokens como o Wrapped Bitcoin ou WBTC e Wrapped ETH ou WETHER são exemplos de tokens embrulhados. Com eles, os usuários podem enviar BTC e Ether por meio de outras redes sem perder os seus fundos. No entanto, as pontes carregam o risco de que o contrato inteligente no qual os tokens originais estejam seja sabotado. E isso de fato aconteceu com a Nomad, o que permitiu que os hackers realizassem um ataque e roubassem os fundos. O usuário do Twitter Sam Cezessam, pesquisador da empresa de investimentos em criptomoedas Paradigm, explicou o caso. E de acordo com o pesquisador, a Nomad recebeu uma atualização recente em um dos contratos inteligentes. E isso, por sua vez, permitiu que eles falsificassem transações usando o sistema da ponte. Em outras palavras, os usuários podem retirar o dinheiro da Nomad que, na verdade, não pertence a eles. Trata-se de uma particularidade desse ataque que não teve um autor específico, mas sim roubos por parte de vários usuários. Segundo o pesquisador, tudo o que você precisava fazer era encontrar uma transação que funcionasse, substituir o endereço de outra pessoa pelo seu e depois retransmitir. E bom pessoal, os ataques a pontes se tornaram mais frequentes nos últimos meses. Eles são menos comuns do que a exploração a protocolos, mas esses ataques são mais destrutivos porque causam centenas de milhões de dólares em prejuízos. Embora as pontes de cadeia cruzada tenham possibilitado a proliferação de blockchains iniciantes, as falhas de segurança dessas pontes podem ser devastadoras para redes menores que dependem delas para uma grande quantidade de sua liquidez total. Muito dinheiro que foi roubado, entre aspas, foram de hackers do bem que afirmaram via Twitter que pegaram o dinheiro como forma de protegê-lo de usuários que estavam realmente roubando. E é isso, pessoal, pontes são perigosas, então vamos ter cuidado. Deixe o seu like nesse vídeo para levar esse material para mais pessoas e até mais.